prazer estar ao lado dele, Armandinho. Armandinho, fala pra gente, por favor, o que é que o público feirense pode esperar? Essa sua vivência, experiência maravilhosa com a guitarra baiana, com o bandolim, a questão do chorinho. Eu tô assim, querendo saber tudo sobre esse show de hoje. Pois é, hoje eu tô com essa oportunidade de mostrar em Feira de Santana a minha história musical que vem. Eu falo sempre, né? Antes de ser trio, de ser elétrico, eu era um regional de chorinho em casa com meu pai, aprendendo aquela história toda do Jacó do Bandolim. Isso desde menino. Estou comemorando 50 anos de profissionalmente, dos meus primeiros discos, onde eu gravei muito chorinho. Inclusive com o Dino Sete Cordas. E agora com essa produção da Surama Albuquerque de fazer o Chorinho do Armandinho, o choro mais alegre do Brasil, que é o choro que também incorpora a cor do som, trio elétrico, toda a minha história musical. Eu tenho a oportunidade de trazer o meu chorinho, o meu bandolim, né, para a Feira de Santana, nesse Natal encantado. Oportunidade de trazer, né, numa praça pública, trazer para o povão. A música instrumental, a minha história musical. Então, assim, o público feirense que tá lotando aí, tá esperando, ansioso esse show, pode esperar muito chorinho, mas chorinho com alegria, claro, né, Nelson? Claro, porque é uma mistura de tudo, né? O próprio Jacó do Bandolim gravava polca, gravava frevo, gravava as coisas que faziam aquele universo musical dele. E o meu, todo mundo sabe, né? Eu tenho um trio elétrico, tenho um cor do som, eu tenho uma vida aí de musical, né, que é... se espalha, né? Abre, esse chorinho abre um leque aí para vários caminhos musicais e é o que a gente vai poder acompanhar hoje aqui em Feira de Santana. TV Fênix, vamos acompanhar o show do homem, viu? Um abraço. Opa!